Bom, pessoal, chegamos na arte de fazer com Lego. Tudo é montado com Lego. Arte de montar. Aqui em Israel. Vale a pena, na cidade de Holon. Primeiro tem um vídeo, depois a gente vai para a sala onde estão montados todas as peças, tudo feito com Lego. Daqui a pouco a gente vai chegar na área dos artistas, vão ser todas as obras feitas, obras de artista famosos feitas com Lego. Pedestal. Pensar. Os planetas. Aqui, por exemplo, como ele planejou e montou um corpo humano de Lego. Agora a gente vai Vamos começar com a pintura rupestre. Eles começaram as cores. Claro que tinha que irmos para Vênus, Augusto, passamos por Davi e depois caminhamos para arte contemporânea. Na arte contemporânea nós temos Van Gogh, temos Portachedan, depois temos quem conhece Discobos. Depois é agora. Claro, a Esfinge. Michelangelo. E Mona Lisa. Vamos para American Gothic. O beijo. Todo feito de Lego. Não poderia faltar Buda. E o pensador, nosso querido pensador, que faz tempo. E uma mandalinha linda, feita de Lego. E quem tem medo? Aqui com as pessoas feitas em 3D. O gato. E esse vai pro Tomé. Melhor parte da exposição de Lego é montar com as próprias mãos.
Tem várias piscinas com Lego para as crianças montarem. Vários modelos. Esse é do Ninjago. Tem uma parede para construir nomes.